Oi pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar replantando algumas mudinhas da minha Crassula capitella, a tão conhecida suculenta de fogo, né? A Crassula capitella, ela é muito fácil de fazer muda dela. Eu fiz essas mudinhas através de folhas. Eu consegui uma muda, ela estava desse tamanho aqui. E essa muda teve problema na raiz, eu quase perdi ela. Na verdade, a muda que eu comprei, eu perdi ela. Ela não cresceu do jeito que eu comprei, né? Mas o que eu fiz? Eu retirei. Quando eu vi que ela estava com problema nas raízes, eu plantei todas as folhinhas dela aqui, ó. Espalhei as folhinhas dela aqui, nesse berçário. E com isso, uma pequena mudinha me deu esse tanto de muda aqui. Se eu tivesse jogado ela fora, eu teria perdido. Olha o tanto de mudas bonitas que soltou de uma simples mudinha. Não era nem um pé, né? Uma muda assim grande ou então uma suculenta adulta. Não era, era simplesmente uma mudinha que eu plantei. E o que acontece? Eu não ia mudar ela agora não. Eu queria plantar ela já bem grande, já começando a soltar mudas, cada uma delas bem grandona, porque eu quero fazer um arranjo com ela. Eu quero comprar uma bacia, ou bacia de plástico, ou uma bacia de cerâmica, para montar um vaso bem bonito. Estou pensando ainda o que fazer. Mas eu vou ter que fazer uma mudança aqui mais rápida, porque o que aconteceu? Eu tenho usado essa bacia aqui para fazer berçário já faz um tempo. E o substrato dela já baixou muito, tá vendo? Já desceu bastante aqui. E essas mudinhas que estão aqui, elas estão muito fraquinhas, elas estão crescendo muito pouco. Tem várias outras aqui, tá vendo? Tem outras aqui, tem a Carnicolor, tem outras mudinhas aqui, acho que é de metálica. Essa daqui acho que é de metálica. Essa daqui é Hugo. Esqueci o nome dessa daqui agora. É Hugo alguma coisa, pessoal. No momento eu esqueci. Tem outras metálicas aqui. Tem uma mudinha de jade feita por folha. Aqui. Essa é uma mudinha de jade feita por folha. Tem várias outras mudinhas aqui. Tem uma Black Prince. Mas o que eu vou fazer? Eu vou tirar todas essas outras mudinhas aqui, vou plantar em outro local e vou misturar um outro substrato melhor nessa bacia mesmo que tá aqui e vou replantar aqui somente a Crassula capitella, porque eu quero que elas ganhem mais força, fique bem bonita para eu poder fazer um arranjo delas. E no momento eu não vou fazer o arranjo delas ainda. Vou separar as touceiras para ver como que elas vão ficar, né? O tamanho delas, para eu saber exatamente o tamanho de bacia que eu vou precisar. Aqui tem uma outra bonitinha, olha que linda essa. Essa daqui é mudinha de uma suculenta que ela é igualzinha a paraguaiense, só que em vez dela ser branca igual a paraguaiense, ela tem essa cor rosada, tá vendo? Ela é rosada, é igualzinho, é idêntica à paraguaiense. A única diferença é esse tom rosado aqui. Eu sei o nome dela, mas no momento eu não lembro, porque eu sou uma tristeza para lembrar de nomes. Quem me acompanha aí no canal sabe, né? Eu sei o nome de quase todas, mas no momento eu esqueço. Então, essa daqui é muito bonitinha também. Eu vou plantar ela num vaso separado, que eu tenho mais duas mudinhas perdidas também em outro lugar aqui. Eu vou estar plantando junto com ela também. Essa daqui eu vou colocar no vaso, que eu tenho uma bacia só dela. Eu já vou tirar, vou colocar lá. Vou trocar, aumentar, né, o substrato aqui, para ele ficar mais forte, né, porque eu acho que tá fraco. E vou estar colocando somente essas aqui desmembradas, separadas. Vou colocar mais no sol, porque elas não estão tomando sol, porque elas estavam meio, assim, meia sombra. Sol, só um pouquinho que elas estavam tomando, não é o suficiente. Porque ela tá verde clara, tá vendo? Isso não é bom para essa crassula, não. Ela gosta de sol pleno. E ela vai ficar vermelhinha, principalmente no inverno. No inverno, ela fica bem vermelha.
Por isso ela ganhou o nome, né, de suculenta fogueira. Ela é maravilhosa, ela não tem nada a ver com essa cor verde, ela não fica verde. E eu tenho que fazer ela tomar sol, né, colocar num local para ela tomar sol. Essa suculenta é da origem, a origem dela é da África, origem da África do Sul. Ela pode chegar até 30 centímetros de altura. Ela cresce bastante, ela vai crescendo e vai soltando várias mudas nas laterais e vai virando uma touceira, ela fica maravilhosa. Ela é muito maravilhosa, ela é linda demais, essa suculenta. E as mudas laterais dela a gente pode tirar também, que os galhos, que ela, né, esses brotos que ela vai soltando nas laterais são mudas. Tanto a gente pode optar por deixar ela ficar uma touceira grande e bonita, né? Eu prefiro deixar ela formada do jeito que ela cresce, mas se a gente precisar também, igual quem planta para vender, pode tirar nas laterais dela e tá fazendo as mudas, né? Tira algumas mudas, algumas plantas para deixar como matrizes, somente para isso, né? E através de folhas, através de folhas ela rende demais. Uma folha deu isso tudo aqui, olha. Uma folha. Isso aqui era uma folhinha que eu finquei aqui. E toda essa touceira aqui, a origem dela veio de uma folha apenas. E uma folha pequena, porque era uma mudinha fraca. Que eu consegui salvar a muda dela através das folhas, porque já tinha perdido ela pelas raízes. Tá vendo? Olha a outra aqui. Vamos ver se dá pra ver. A folhinha dela original, olha. Essa daqui é a folhinha que eu plantei. Tá vendo que é uma folhinha pequena? Olha que interessante. Olha o tamanho da folhinha dela. Ela já soltou uma, duas. Olha lá por baixo. Tem mais mudinha lá embaixo. Rende muito. Ela rende bastante. Essa outra aqui, olha. Mais uma. Ela solta até por trás, olha. Atrás da folhinha. Olha lá. O tanto de mudinha que tá vindo. Olha, essa aqui já soltou da folha. Já tá com raiz e já soltou da folha. Olha o tanto de mudinha que ela deixou aqui pra mim. 3 mudinhas. Não vale a pena a gente plantar por folha? Olha. Outra folha. Olha o tanto de mudinha. Muito fofinha, muito linda. Eu amo essa crassula. Eu amo as crássulas. Eu acho elas muito bonitas. E essa daqui em especial, a coloração dela é fantástica. Olha só, que lindeza. Então eu vou fazer isso, eu vou retirar tudo isso aqui, plantar as pequenininhas em outro local. E vou colocar a terra aqui e volto a gravar para vocês, mostrando o resultado, eu separando elas e plantando aqui novamente. Olha, pessoal, eu já tirei todas as mudinhas das touceiras, já dividi elas, colocando assim todas separadas, né? Todas com raízes, tem umas que não estão com raízes, que às vezes não tem como separar, separa a raiz num pé e a outra fica, mas ela pega rapidamente, não tem problema nenhum não.
Eu vou plantar elas agora e volto mostrando para vocês o resultado final. Finalizado então, pessoal, o vaso, na verdade o berçário, né? As mudinhas agora vão continuar a crescerem aqui. Eu vou adubar elas, vou cuidar delas aqui até elas ficarem bem grandonas. Eu já quero tirar elas aqui, já assim, tamanho do pote 11, por exemplo, que eu quero mudar elas, bem grandes já formar a próxima bacia, né, um arranjo delas já enormes. E assim agora é mais fácil cuidar delas, né? Porque aqui agora elas já estão cada uma separadinha da outra, nenhuma vai pegar, né, pegar a força da outra. Ela estando separadinha assim, cada uma busca os seus nutrientes, né? Separadinho. Então é isso, pessoal. Se vocês gostaram do meu replante, da minha crassula capitela, vocês curtam, compartilhem, se inscrevam no meu canal se vocês gostaram do meu canal, de acompanhar comigo minhas plantinhas, e depois eu vou fazer a atualização delas, quando elas já estiverem maiores, quando eu veja, né, um resultado nelas, a coloração diferente e elas crescendo, eu vou estar sempre atualizando para vocês. Então fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!